Olá, você é daquelas pessoas que tem ideias inovadoras, mas não sabe como ou ainda não tem os recursos necessários para tirá-las do papel? Então anote aí essa oportunidade. É que o Sicredi, em parceria com a UFOP, com a Universidade do Vale do Taquari, vai promover o Hackathon, um evento voltado para desenvolver e incentivar soluções de problemas sociais da nossa região. Quem vai explicar do que se trata essa iniciativa é o Victor Augusto Cordeiro, gestor do Incutec, o Centro de Referência em Incubação de Empresas e Projetos de Ouro Preto. Vai ser um desafio social para poder estar promovendo um desenvolvimento aqui da cidade. Hackathon nada mais é que como se fosse uma maratona de ideação. É onde pessoas vão juntar em grupos para tentar resolver problemas de forma inovadora e criativa. Muitas vezes é muito relacionado à parte de inovação e tecnologia, só que dessa vez a gente está fazendo voltado para problemas sociais, sociedade aqui, para contemplar, né, as cidades aqui da região. O desafio Hackathon vai acontecer nos dias 3 e 4 de agosto, de forma presencial, aqui em Ouro Preto. O evento contará com uma programação diversa, como detalha o Victor. O evento está separado em 4 partes. Na primeira parte, que vai ser o sábado de manhã, vai ser uma parte de conhecimento. Então, as pessoas vão conhecer os grupos que vão estar envolvidas, vai conhecer os mentores que vão estar auxiliando todo o processo, né, de desenvolvimento das ideias, e vai estar conhecendo também os problemas que eles vão estar trabalhando. A segunda etapa vai ser uma parte de aprofundamento, é onde eles realmente vão aprofundar naquele problema e aí começar já a pensar nas alternativas que tem para poder solucionar. Durante essa etapa, vão acontecer palestras, né, e a orientação de todos os mentores, que são pessoas especializadas nessa parte de inovação. No domingo de manhã, a ideia vai ser a ideação mesmo. É botar a mão na massa, realmente tirar essa ideia que estava na cabeça, que eles tiveram, né, esse tempo para planejar, e realmente colocar no papel e desenvolver essas soluções. E por último, vai ser a apresentação em formato de pitch. Pitch nada mais é que uma apresentação rápida, onde você vai apresentar seus problemas, né, o problema que você escolheu, quais são as suas soluções e por que que a sua solução é inovadora e por que que, tipo assim, os avaliadores eles têm que aceitar a sua proposta. Porque isso, o Hackathon seria uma competição amigável, onde as pessoas competem para criar essas soluções e ganhar um prêmio no final. E olha só, Ouro Preto poderá ser beneficiada com esse evento. Isso porque os participantes vão trabalhar desenvolvendo ideias com foco nas problemáticas identificadas no município. Os benefícios para a cidade são óbvios. A gente já pegou alguns problemas aqui da região e a ideia é que esses grupos de pessoas eles trabalhem para tentar achar uma solução inovadora e criativa para esses problemas. Então a cidade como um todo vai ganhar, porque ela vai ter uma geração de soluções para melhorar, né, o bem-estar e o convívio da sociedade. O evento ele separou 10 problemáticas. Primeiro, a gente tem cidades inteligentes, saúde mental, diversidade, negócios locais, turismo regional, mudanças climáticas, qualificação profissional, acessibilidade, diversificação econômica e gestão eficiente de donativos. São 10 problemas que a gente escolheu aqui e, ao fazer a inscrição, o participante ele vai poder escolher qual problemática ele vai querer estar atuando, porque algumas pessoas vão ter mais afinidades e mais interesse em um tipo de problema. Então, tá livre para poder fazer essa escolha. E para incentivar ainda mais a participação do público, o desafio vai disponibilizar uma premiação em dinheiro para os grupos vencedores. E a participação é gratuita e aberta a todos os que tenham interesse. Qualquer um pode participar, não é restrito para o FOP, pessoas do FMG, aqui de Ouro Preto, Itaberito, Mariana, Congonhas, Ouro Branco, qualquer um da região pode estar participando. Só que as vagas são limitadas e a inscrição é só até dia 20. A gente já está com cerca de 80% das vagas preenchidas e agora a gente só está fazendo um esforço maior para aumentar a adesão e a participação dos alunos da universidade, porque a gente quer os alunos em peso no evento. A partir do momento que atingiu 100 vagas, vão começar a ter pessoas excedentes. Então, se alguém desistir de estar participando, por algum motivo não puder participar nas datas, vão chamando os excedentes. Então, o ideal é realmente fazer a inscrição quanto antes. Como disse o Victor, as inscrições para participar do desafio Hackathon terminam no dia 20 de julho.
aqui na UFOP, elas podem ser feitas por meio de um QR Code disponível em cartazes que estão espalhados pelo campus Morro do Cruzeiro, em Ouro Preto, e também pelo site Desafio Social Integração, sem o tio e sem o cedilha.com.br. Nele você encontra outros detalhes sobre o evento e o regulamento completo da competição. Continue acompanhando a programação da TV UFOP no nosso canal na TV ou pela internet. É sempre bom ter a sua companhia.